Olá pessoal, segue mais um vídeo. Hoje eu vou aqui mostrar mais uma edição da nossa querida revista Quatro Rodas, ano 4, número 48, de julho de 1964. Com essa capa diferente, né? Muito bonita, lá, Carros do Futuro, na Feira de Nova York. Furo, estará sendo no Brasil, uma perua GM, da GB ao RGS, tudo sobre Porto Alegre. Número 48, julho 64. Aqui. Vou tentar passar em revista. Quem acompanha meu canal, estou tentando eternizar aqui no YouTube todas as revistas Quatro Rodas. A carta do editor-chefe já está aqui na primeira folha. Uma perua GM está nascendo em São Caetano. Isso aqui estava nascendo a veraneio, né? Sensacional. Muito legal mesmo, né? Uma perua da GM está nascendo em São Caetano. Champion, acessório de qualidade Mesbla. Vemado, olha que propaganda bonita da CTKB Vemado. Olha que legal isso aqui. 340 mil proprietários já provaram Ford. É investimento garantido. Atlantique, categoria, bem legal essa propaganda aqui. Cheque Cometa, Roma. MWM Diesel, fábrica de motores diesel, né? Bem forte essa fábrica aqui, né? Bem legal. Importação, locação, garantia, óleo São Paulo. Um óleo ideal para motores diesel. Ar puro de... Olha aqui, legal. Bosch. Trilha do Futuro. Bem bacana mesmo. Antes dos anos 2000, carros de sonho da GM serão atuais. Olha o que eles achavam como seriam os carros, né? Bem interessante. Bem bacana mesmo, né? Muito legal, muito legal. Num conversível, 64, corra-se. Da pré-história da cidade espacial. Bem legal, champanhe, Banglon, Volkswagen, WAB, confiança no Brasil atrai 68 bilhões. Mulher faz fita para dirigir. Há 10 anos atrás você imaginava isto. Olha que legal. Net, bola faz fila para andar. Motor do Fusca, né? Porto Alegre. Cadê o mapa? Rio Grande do Sul, Paraná, Minas Gerais, São Paulo, Santa Catarina. O litoral aqui, né? Bem legal, né? Muito bom, muito bom. Metrópole do Sul. Gaúcho, gaúcho. Canta triste, mas peleia bravo, tchê. Onde o passado é ainda presente. Rio Grande do Sul é muito forte essas tradições, né? Bem legal mesmo. Íris. A lama, use a cabeça. Antena automática. Troca de óleo, nem 8, nem 80. Dunlop. Everest. C14. Firestone. Carteira Moda Mineira. Europa, New York. Caso de para-choque, Minister. Alta rotação, foi pro final agora. Bem legal, Brasília. Indianápolis, entre a glória e o inferno, acidente.
Olha que legal, aquele pneus, não lembro, italianos na frente. Lindo esse Interlagos, né? Tá aí, pessoal. Se gostou do vídeo, deixe seu like, deixe seu comentário, se inscreva no canal. Até o próximo vídeo. Valeu!